Olá pessoal, Wagner Flashes aqui. Muito bem-vindos a mais um passeio de Mad Buzz aqui no Air Truck Simulator 2. Hoje nós vamos sair aqui de Corumbá, aqui no Mato Grosso do Sul, tá? Nós vamos sair de Corumbá, Mato Grosso do Sul, até Campo Grande, Campo Grande, Mato Grosso do Sul também, logicamente. Aqui com a aviação Andorinha no Mad Buzz, Bus Car Vista Bus LO, tá? Uma viagemzinha rápida aqui pelo Mato Grosso do Sul. E até hoje não sei o que é esse LO. Eu não sei o que é esse LO. Eu sei o que é DD, né? DD é Double Decker, né? Lógico, é o ônibus que tem os dois decks, duplo deck, né? Deck embaixo de passageiro, deck em cima de passageiros, passageiro nos dois decks. Eu sei o que é LD, é o Low Driver, né? Que é aquele busão que tem em cima, é tudo, a parte de cima de frente e atrás é passageiros e o motorista fica sentado embaixo e atrás do motorista é bagageiro, então é Low Driver, motorista embaixo, Low Driver. Eu sei o que é o HD, que tem duas, depende da a Marco Polo usa HD de um jeito, a Buscar usa o HD de outro jeito. Na Marco Polo o HD High Deck é o busão que tem, que é assim, ó, tá vendo? É, não tem divisão no vidro aqui, que é tipo igual isso aqui. Não, isso aqui não é. É aqueles busões assim que o motorista fica sentado aqui embaixo assim, e tem uma rampinha assim, os passageiros ficam mais para cima, né? Mas dentro do mesmo plano do ônibus assim, e o vidro é inteiriço. Na Marco Polo esse é o High Deck. E na Buscar o High Deck é o LD da Marco Polo, né? É o High Driver, que é o motorista fica sentado embaixo, aqui atrás é bagageiro e em cima é passageiro inteiro. Então, o HD pode ter, dependendo da empresa, dois significados diferentes. Já o LO, não sei o que é. Para de falar, fala mais baixo, cara. Fala mais baixo. Oh, muito barulho atrás aí. Oi pessoal, então nós vamos sair aqui então de. Ah, esqueci até de para Corumbá, com direção a Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, pela aviação Andorinha, né? Ah, com o Modbus Buscar Vista Bus LO. Sair daqui às 10 horas e 30 minutos, previsão de 4 horas e meia mais ou menos de viagem. Bora lá! Liberou, beleza? Liberado, então partimos aqui então. Passageiros já embarcados. Partiu Campo Grande. A previsão de chegada lá é 15 horas e 30 minutos, eu acho, se não me engano, é isso. Dá mais ou menos isso aqui. Prepare-se para virar à esquerda. Sim, senhora. Vire à esquerda. Pode deixar. Opa! Prepare-se para virar à direita. Sim, vire, senhora, à direita. Siga em frente. Então, a previsão de chegada é 15 horas e 30 minutos, mais ou menos, que é o tempo de viagem mais o tempo da paradinha. Mais ou menos, como eu nunca acerto, nunca dá certo, né? Nunca dá certo. Vamos ver se eu acerto hoje. Se já puder deixar aquele like no capricho pra gente aí, tá? Se inscrever no canal, fazer algum comentário, compartilhar o vídeo, são coisinhas simples, coisinhas pequenas que ajudam muito o canal aqui, né? Então eu agradeço bastante também, tá, pessoal? Então se já puderem fazer isso aí, aquele favor aí de deixar aquele like no capricho pra gente. Bora nós aqui de modo bus, uma simulação assim realista, né?
bem simuladinho, dirigindo aqui com câmera 1, bonitinho. Como se fosse um busão mesmo, um passeio de busão mesmo. Fica mais legal de fazer. Eu gosto de fazer assim, pelo menos. Que pum, pum, pum. 80. É. Busão gostoso esse busão. Primeira vez que eu tô pilotando esse busão aqui, esse modo de bus aqui. Gostoso, legal. Gostoso. Silencioso. Motorzão dele é bem silencioso. Mas que não anda. Eu tô enfiando o pé no acelerador, o bicho não sai do lugar. Porra, combosa. O bicho sai do lugar não. Aí. Ah, 890. É o seguinte, pessoal. O pessoal que joga aí no mapa EA Brasil, tá? Eu acabei de baixar aqui. Eu vou passar pra vocês. Eu acabei de baixar. Eu achei por acaso, inclusive. Eu tava procurando uns negócios na net e vi lá. Tava olhando meu canal, né? E vi ali um vídeo do Restanho. Uma atualização pro mapa EA Brasil. Tá? Uma atualização para a versão 6.4 do mapa EA Brasil, com várias alterações que eles fizeram aí. É, modificações na cidade de Campinas, na cidade de Cuiabá, se não me engano. Agora não lembro que outra cidade. Xique-Xique. Modificação na cidade de Xique-Xique. Paraguai, pode ser o Paraguai. É, fizeram uma ponte da cidade de Xique-Xique até a outra cidade lá que antes era de travessia de balsa. Agora eles fizeram uma modificação lá, fizeram uma ponte, tá? Então tem, para quem joga no mapa EA Brasil, informação importante, se vocês não estão sabendo ainda, não procuraram, não baixaram ainda, então tem uma atualização para o mapa EA Brasil, para a versão 6.4, que já tinha sido feita para a versão 1.43 do jogo aqui, eles fizeram uma atualização da versão 6.4 com algumas alterações no mapa, né? Essa nova ponte aí. Agora já deu 80 aqui, ó. Desligando a cidade de Xique-Xique, a cidade de não sei o que, esqueci que cidade que é. Uma modificação na cidade de Campinas, modificação na cidade de. Não lembro agora que cidade que é, lá que eles têm um viaduto, coisa e tal. Tem umas modificações interessantes, né? Então tem que baixar essa atualização aí, tá? Eu vou deixar, se eu não esquecer, não esqueço não, eu vou deixar o link do vídeo do Restanho na descrição do vídeo aí. O link é aonde baixa, né, a atualização do mapa EA Brasil, lá, pra quem não sabe. É simplesinho, né, coisa simples de baixar a atualização também, mas eu vou, mesmo assim, eu vou deixar o linkzinho aí pra quem não souber. Para quem não souber, eu vou deixar o linkzinho aí. Importante então baixar essa atualização do mapa EA Brasil, beleza? Quem não baixou, para quem joga no mapa EA Brasil, né? Bom deixar sempre atualizadinho. E fizeram umas alterações legais, deram uma melhor. Não foi só mudança do mapa da versão 1.42 para 1.43, que isso já tinha sido feito. Né? Foram modificações no mapa mesmo, né? Modificações, melhoras no mapa. Então é legal de ter lá essa atualização, hein? Ah, esse busão não anda? Eita, não, é legal o busão, né? Vamos ver, ó. Bonitinho. Opa. Bonito o busão. Silencioso lá dentro, aqui fora ele é mais barulhentão. Lá dentro ele é silenciosão. Aqui dentro é silencioso pra caramba. Legal. Tem três opções de passageiro. Tem uma opção vazio, médio e lotado. Lotadão, uma opção de passageiros. Legalzão, legalzão. Ver se eu consigo acertar o horário dessa vez. Porque eu falei aqui, previsão 15 horas e 30 minutos, né? 15:30. Vamos ver se eu acerto dessa vez.
Não querendo puxar saco do restanho, né? Do pessoal do restanho, mas esse aqui é o melhor mapa do Brasil que tem, cara. Não tem pra ninguém, né? Já testei outros mapas, papapá. O mapa é a Brasil, não tem pra ninguém. É o melhor mapa brasileiro que tem aqui mesmo, cara. Completo, grande pra caramba. Tem rodoviárias muito bem feitas, rodovias muito bem feitas, paisagens, cidades bem construídas. É o melhor mapa Brasil que tem aqui pro Euro Truck Simulator 2, cara. Não tem nem... Eu satisfeitíssimo com esse aqui, não fico... Eu pego outros mapas pra colocar aqui só pra mostrar pra vocês, né? Porque eu pá, mostro e te desinstalo, eu não fico jogando neles, não. Acho que não tem necessidade nenhuma. Bem-vindo a Miranda, nós vamos fazer uma parada aqui na rodoviária de Miranda. Uma escalazinha rápida aqui em Miranda. 20 minutinhos em Miranda. Tá bom, já tô baixando. Oh. Aqui, rodoviária aqui? Ah, não, aqui não. Ali na frente. Ah, é lá na... Pera aí. Eu já entra errada. Aqui é a garagem. É aqui no posto. Tá bom. Aqui. Tem uma parada de caminhão, uma parada de busão aqui e a rodoviária aqui, ó. Nós vamos aqui na rodoviária. E tem a parada dos busão, é chique, né? Mas de viagem mais longa, ó. A fazenda ali e ali a rodoviária ali, ó. Ah, dá pro pessoal descer, vir aqui no restaurante também, tranquilinho, né? Bem, bem bolado o negócio aqui, ó. Aqui, tranquilinho. Vou abrir a porta pra fechar aqui. Aí uma paradinha de 20 minutos aqui, deixa eu ver que elas não tem relógio nesse busão aqui. 10h35. É, 10h35, 12h35. 12h45 nós voltamos aqui. Uma parada rápida aqui pro pessoal, só embarque e desembarque dos passageiros aqui. E nós já voltamos aí com a nossa viagem rumo a Campo Grande. Voltamos já já. Ah, estamos de volta já aqui então. O motorista aqui não sabe nem fazer conta, né? Que parou aqui meio-dia 35, queria sair meio-dia 45, dizendo que deu 20 minutos. Tá, papai. Nem conta esse negócio aqui. Tá autorizou já? Meio-dia 55, tá autorizado aí? Beleza? Podemos ir embora então? Já embarcou todo mundo embarcadinho já? Tá tranquilo? Beleza? Valeu, obrigado então. Bora nós! Bora nós lá então! Aí deu. Agora diretão até Campo Grande. Acredito que nós chegamos no horário lá. Se não houver nenhum impedimento, né?
tipo esse aqui, por exemplo. Um monte de carro passando pra ir pra cá agora, bem na hora que a gente resolve entrar na pista aqui. Aquele monte de carro passando aqui que não deixa a gente entrar. Ah, depois desse aqui eu vou. Aí deu. Simbora. Aqui busão silencioso? Ah, que silencioso aqui. E aqui fora é barulhento, ó. Fora ele é barulhento, aqui dentro ele é bem silencioso. Bem silenciosão mesmo, bem legal. Aqui da Uana. Na rotatória, pegue a primeira saída. Aqui da Uana, nomezinho complicado. Deve ser indígena, né? Isso, né? Saia agora. É, nome tupi-guarani, né? Só pode, né? Nome complicado. Aqui da Uana. Eu não sei o que é, não. Se alguém souber o que significa, acho que é nome de. Aê, nome indígena, né? Vocês já repararam isso aqui? Não, só eu tô fazendo aqui com o Mod Buzz aqui pra tipo, né, simulando como os motoristas fazem. Motoristas de ônibus fazem quando um busão cruza com o outro, né? Dá assim aquele sinal de luz pra se cumprimentarem. Então eu dou sinal de luz aqui pra cumprimentar, né? Pra brincar, simulação, coisa e tal. É, se vocês prestarem atenção, quando eu cruzo algum busão aqui, eles dão sinal de luz pra mim. Eu vou fazer um caminhão também. Se vocês derem sinal de luz para uns veículos que vão vindo, só já fizeram isso? Dão sinal de luz para os veículos que vocês cruzam, eles respondem, eles dão sinal também? Já repararam isso? Nunca repararam? Procura fazer, experimenta fazer. Experimenta fazer para vocês verem como é que é. Ao cruzar com outro veículo, dá um sinal de luz. Coloca, você, né, vê? Eu não lembro que botão que é original da tecla aqui. Acho que é J, se não me engano. No teclado, acho que é J. Mas dá pra configurar um botão no volante, por exemplo. Ou no J mesmo, faz no J mesmo. E quando for cruzar com outro veículo, dá sinal de luz pra vocês verem. Eles respondem. Eles respondem, eles dão sinal também. Aqui você vai, né, para fazer a simulação aqui, brincando aqui com o Mode Buzz, eu faço quando cruza com outro ônibus, né? Que é como os motoristas de ônibus fazem quando se cruzam, né? Cruzam um busão com outro, dá aquele sinal de luz. Opa! Dá aquele sinalzinho de luz para se cumprimentar. Mas qualquer veículo que vocês fizerem. É que depende, quando tá claro, por exemplo. Ah, tá louco, colocou 90, aí é 80. Tá muito claro. Não, o busão anda assim aqui, não parece que anda. Nossa, é tão macio, tão maciozão que você não sente que tá rodando com o bicho, mano. Roda bem, ó. É, você não sente que ele tá dando velocidade, não. Como tá muito claro, não dá pra gente ver o sinal de resposta dos outros veículos, mas eles respondem. Aí, tá vendo? Você enfia o pé, você não sente que o busão tá andando, velho. Ele é bem macio.
bem tranquilão mesmo. Estamos chegando já? Estamos chegando já, que horas são? É, chegamos cedo pra caramba, 14. Falei 15h30? Vamos 14h30 ainda? Chegamos adiantado, pra entender, logo. Tava 4 horas e meia de viagem, mais uma parada de meia hora. Esse negócio nunca calcula certo. Nunca dá certo o cálculo disso aqui. Mas da marcava 4 horas e meia de lá de. De onde que eu sei? De Corumbá a Campo Grande. 4 horas e meia. Mais uma meia hora de parada, mais ou menos 5 horas de viagem. Eu saí 10 e meia. 5 horas. Era para chegar às 15h30, mais ou menos. Não 14h30. Mas chegando uma hora adiantada. Siga em frente e depois vire à direita. Vire à direita. Nunca dá certo isso. Olha lá, 14h45. Tá ali, tô chegando já, tô vendo aqui no GPS. Não vou demorar 45 minutos para chegar na rodoviária. É, bem-vindo a Campo Grande, chegamos já em Campo Grande. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. É, chegamos aqui já? Já chegamos aqui. E olha só. Aí? Meia hora adiantado. Acabou-se. Acabou-se. É isso aí, senhoras e senhores. A aviação Andorinha agradece a preferência. Esperamos que todos tenham feito uma viagem agradável.
Aê, tá bom demais aqui já. Fique no último. Busão não tem luz, tem nada. Bom, é isso aí, senhoras e senhores. A aviação Andorinha agradece a preferência, né? Esperamos que todos tenham feito uma viagem bem agradável. Nossa viagem aqui de Corumbá até Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, pela aviação Andorinha. Uma de base Bascar Vista Bus LO, que eu não sei o que é de L. Ah, tá aqui. Usou assim, pro aqui, bonitão. Abre a porta aqui, chega de noite, ó. Bascar K124i, né? Scania. Bascar Vista Bus LO. Beleza, pessoal? Obrigadão por ter acompanhado, por ter assistido aqui. Deixa aquele like no capricho pra gente aí, né? Belezinha? Aquele abração e até a próxima.